Gente, olha como ficou meu fogão. Limpinho, limpinho. Eu mostrei pra vocês no vídeo aí rapidinho, que tem um produto que eu limpo, que eu vou mostrar aqui pra vocês. Que é esse aqui, ó. Ele demora mais tempo pra cair poeira, né? Mas tudo bem que fogão você tem que estar limpando todo dia. Mas nas coisas é muito bom de limpar, porque ele demora mais tempo pra cair pó. Olha só. Ó. Sem pó, por mais tempo. E eu uso essa buchinha aqui, ó. Eu já falei várias vezes aí no canal, ó. Uso essa buchinha, já tá até na hora de trocar. Eu gosto de usar ela porque ela não arranha. As louças ficam todas novinhas pra sempre. Olha esses copos aqui que eu tenho há um bom tempo. E eu passo ela e não arranha, ó. Novinho. Todas as minhas coisas assim novinhas. Meus eletrodomésticos, fogão e tudo mais. Como eu falei, meu fogão tem 10, vai fazer 10 anos, dia 2 de setembro, que foi o dia que ele chegou aqui pra mim, que eu ganhei de presente de aniversário, né? Eu fiz dia 31 de agosto e o presente chegou dia 2. Gente, eu vim aqui dar uma dica pra vocês de como que eu faço com a minha airfry, como que eu lavo ela. Eu coloco água nela e ponho pra aquecer por uns 15 minutos, pra dar uma fervida, né? Porque aí amolece toda aquela gordura. Porque, gente, quando a gente faz essas carnes, seja qual for, ela solta uma gordura e essa gordura ela dá uma endurecida e entra naqueles buraquinhos, fica nos cantinhos, ela fica dura. Então, pra amolecer, tem que ser com água quente mesmo. Aí você vai e lava e fica tudo limpinho. Gente, aproveitando que eu tô fazendo os negócios ali da janta, eu vim falar do canal da uma história de uma bisa nova. História de uma bisa nova. Eu vou deixar a descrição do canal dela aqui. E vocês, quando terminar de assistir esse vídeo, vocês correm lá. Gente, pensa num canal da hora. Muito bom, ela tem cada história, ela vai cozinhando e falando as histórias dela, é muito legal. E assim, aos poucos eu tô conhecendo os vídeos dela, tô assistindo, tô vendo, né? Ela é uma pessoa assim maravilhosa, então vocês correm lá e vai conhecer o canal da Bisa. Vocês vão amar a Bisa, tá bom? Então bora lá terminar nossa janta? E hoje, esqueci de falar que o Toso tá aqui com a gente, né? A Maria Eduarda tá todo dia. Não esqueça de se inscrever, compartilhar e comentar nesse vídeo. Não esquece de dar o joinha de vocês, tá bom? Então, bora lá? Então, gente, não esquece de falar que vocês viram eu falando da Bisa aqui no meu canal. Fala que veio, quando vocês for lá e se inscrever no canal dela, fala que viu aqui no canal da Sol, que veio pelo canal da Sol. Ela é essa belezura aqui, ó. Essa coisa fofa. Né, Bisa? 20. E se vocês querem aprender a fazer esse refogado de batata no micro-ondas, então assiste o vídeo até o final, tá bom? Então, bora lá? Gente, deixa eu falar, já temperei o meu frango, ó, quando eu tempero e coloco peito de frango aqui, eu faço aqui, ó, deixo um pouquinho de molho pra não deixar ele seco, porque já é peito de frango. E se deixar ele seco, ele vai ficar ressecado. E tando com esse molhinho aqui, ele vai dar um vapor, então ele vai cozinhar e vai ficar suculento. E ainda, eu coloco um pouquinho de azeite por cima, só um pouquinho de azeite. Tá? Pra... Ele fica gostoso. Fica suculento, não fica ressecado. Eu coloquei 20 minutos em 180 graus. Gente, pensa numa pessoa que tá bobinha. Olha meu tomilho como tá lindo. Não, imagina você tá fazendo um franguinho ali, no meu caso, na airfry,
E vim aqui colher um pouquinho de tomilho para colocar. E olha aqui, gente, eu tô apaixonada. Orégano. Eu amo orégano. E agora eu tô colhendo ele para colocar ali também. Fresquinho do pé. Olha isso, que beleza. Só um pouquinho mesmo que eu vou colocar. Aí eu vou lavar. Só esse aqui mesmo dá, porque não tem muito frango. Gente, olha que coisa mais linda, minha pimenta. Pimenta, pimentão. Nossa, aqui tá um cheiro tão bom, tão estonteante. Já falei estonteante que é muito cheiroso, né? Olha só a minha pimenta. Comprei lá na Floricultura, lá no Jardim de Cira, aqui em Itapecerica da Serra. Tem cada plantinha linda lá. E tem alguns temperos também, principalmente pimenta. Tem pimenta de cheiro, pimenta biquinho, pimenta... Eu não sei se é dedo de moça. Eu sei que eu comprei uma aqui que eu não sei se é dedo de moça, que eu já mostrei no vídeo que eu coloquei hoje. Mas, gente, tem umas coisas lindas lá. E agora, na Semana dos Namorados, ela fez cada cesta linda. Eu vou estar fazendo um vídeo ainda essa semana e colocando pra vocês. Se bem que eu já coloquei no vídeo de hoje, mas eu vou estar colocando de novo. Pra vocês verem que lindas. Como vocês veem, a gente já colheu, né, pimenta, pimentão daqui. Ela não é ardida, ardida. Ela é um pouquinho ardida. Sabe, ela é picante, muito gostoso para colocar nas coisas, no seu feijão, no seu molho. Gente, olha só, eu tô apaixonada. Fica linda, né? Aqui na pia, né? Muito linda. E fora que você vai fazer alguma coisa, você vem na sua cozinha e colhe. Imagina uma coisa dessa, maravilhoso, né? Tem 5 minutos que o frango tá aqui, aí eu tirei para mim colocar o orégano e o tomilho. Coloquei só um pouquinho, gente, porque ele é bem forte, né? Olha, eu cortei aqui, vocês não têm noção como que tá o cheiro aqui. Aí, ó. Viu? Ó o molhinho também. Dá pra ver? Dá, né? Gente, olha só, lembra do caldinho que eu falei? Aí eu faço assim, ó, eu tombo, já virei já virei todos os frangos. Agora eu tô regando ele com o próprio caldinho. Porque em cima não vai ficar esse caldinho, né? Então é por isso que fica bem suculento. Olha que da hora. Aí eu coloco mais um pouquinho de azeite. Só mais um pouquinho. E vou colocar... Colocar 20 minutos, 180 graus. 180 graus. Olha, gente, como que ficou. Olha isso. Olha. Tá vendo? Ficou show. Agora, já tá pronto o arroz, já tá pronto aqui. O frango. E eu vou fazer uma batatinha no micro-ondas rapidinho. E essa batatinha eu vi no canal da Laysa Paiva. Gente, eu fui procurar como que fazia e achei essa receita, acho que vai ficar maravilhosa. Vou colocar um pouquinho de azeite aqui embaixo. Passei o azeite. Tô colocando as batatas. Vamos ver se vai ficar bom, gente. Tomara que fica bom. Vou colocar um pouquinho de alho. Um
pouquinho de cebola. Um pouquinho de tempero baiano. Um pouquinho de alçafrão para dar uma corzinha e um gostinho. Pedro Guedes. Um pouquinho de orégano. Apesar que eu tenho um pé de orégano aqui, gente, mas eu quero colocar esse aqui. Eu sou a louca do orégano. Amo orégano em tudo. Vou colocar um temperinho desse, pode ser qualquer um que vocês tiverem. Titano, Sazon, qualquer um. Agora eu vou mexer e vou colocar no micro-ondas por 10 minutos. Gente, eu amo azeite. Vou regar aqui mais pouquinho com azeite por cima e vou colocar no micro-ondas. 10 minutos. Na potência alta. Gente, vamos ver como ficou isso aqui? O cheiro tá bom. É, vamos ver como ficou, né? Olha isso. Que linda! Olha isso, gente! Um refogadinho de batata no micro-ondas. Olha que show! Que pena que não dá pra você sentir o cheiro. Pois é, e a Duda tá aí. Já saboreando. Tão doidinha aqui. Tô com água na boca, olha que linda. Gente, eu tô colocando aqui, ó, salsinha nossa, a gente faz assim, ó. A gente pica, foi até o Eduardo que picou. E põe no freezer. Olha que show de bola, gente. Olha isso. Que delícia. Que delícia. Meu Deus. Gente, tá muito cheiroso isso aqui. Voou um aqui desse lado aqui. Só podia ser eu mesmo. Tá bom, tá? Tá. Você quer, Duda? Uhum. Uma delícia. Tá? Uhum. Então é isso, gente. É a nossa janta hoje. Gente, não sei se já aconteceu com vocês. Esqueci de ver se tinha feijão. Quando fui ver, não tinha. Aí já fiz o arroz, já fiz o frango. Aí amanhã eu faço. Então é isso. Olha como que ficou o nosso refogado de batata no micro-ondas. Estão servidos? Estão servidos? Mas a gente tem que fazer um pratinho pra eles, né, Duda? O que você acha? É bom. Ah, então tá bom. Thank you.
Esse prato eu preparei especialmente para vocês. O que vocês achou? Deixa aqui nos comentários. Agora, bora jantar com a gente?